Eu não estou interessado em nenhuma teoria, em nenhuma fantasia, nem no algo mais, nem tinta pro meu rosto, oba-oba, ou melodia, para acompanhar bocejos, sonhos matinais. Eu não estou interessado em nenhuma teoria, nem nessas coisas do Oriente, romances astrais. A minha alucinação é suportar o dia a dia, meu delírio é experiência com coisas reais. Motocicletas, pessoas cinzas normais, garotas dentro da noite, revólver, cheira cachorro, os humilhados do parque com os seus jornais. Carneiros, mesa, trabalho, meu corpo que cai do oitavo andar, e a solidão das pessoas dessas capitais, a violência da noite, o movimento do tráfego, um rapaz delicado e alegre que canta e requebra, é demais. Cravos e espinhas no rosto, rock, hot dog, play it cool, baby. 12 jovens coloridos, 2 policiais cumprindo seu maldito dever e defendendo seu amor. É a nossa vida, cumprindo seu maldito dever e defendendo seu amor. É nossa vida. Mas eu não estou interessado em nenhuma teoria, em nenhuma fantasia, nem no algo mais. Longe o profeta do terror que a laranja mecânica anuncia. Amar e mudar as coisas me interessa mais. Um preto, um pobre, um estudante, uma mulher sozinha, blue jeans e motocicletas, pessoas cinzas normais, garotas dentro da noite, revólver, cheira a cachorro, os humilhados do parque com os seus jornais. Carneiros, mesa, trabalho, meu corpo que cai do oitavo andar, e a solidão das pessoas dessas capitais, a violência da noite, o movimento do tráfico, o rapaz delicado e alegre que canta e requebra, é demais. Cravos e espinhas no rosto, rock, hot dog, play it cool, baby. 12 jovens coloridos, 2 policiais cumprindo seu maldito dever e defendendo seu amor. É nossa vida, cumprindo seu maldito dever e defendendo seu amor. É nossa vida. Mas eu não estou interessado em nenhuma teoria, em nenhuma fantasia, nem no algo mais. Longe o profeta do terror que a laranja mecânica anuncia. Amar e mudar as coisas me interessa mais.
Amar e mudar as coisas me interessa mais. Amar e mudar as coisas, amar e mudar as coisas me interessa mais. Eita aí. Ela veio aqui só para emocionar a gente, né? Lembrar esse caboclo cantador maravilhoso que é o Belchior. Esse trabalho que você fez é lindo, né? Obrigada. Isso foi antes dele viajar? Você fez antes de viajar ou já tinha viajado? Foi antes dele viajar. Antes de viajar. É. Ele já tinha viajado por muitos lugares, né? É lógico. Mas foi antes da viagem final. Ele viajou fora do combinado, eu costumo dizer, né? É. E você tinha feito já... Já tinha feito um ano. Ele chegou a ver? Eu não sei, mas a família carinhosamente fala para mim que sim, que acha que... É. Mas aí é coisa do coração, todo mundo você quer que ele tenha visto. Você escolheu toda a obra que está aqui? É, não escolhi sozinha. O Rodrigo Garcia, que é o diretor musical desse trabalho, né, que deu a ideia, na verdade... Rodrigão é diretor artístico de um selo e chamou, falou, deu essa ideia a partir do quanto eu era fã do cara, né, do Belchior. Ele falou, por que que tu não faz um... Esse caboclo aí? É. Ah, vamos falar. Rodrigo Garcia, maravilhoso. É. A culpa é dele. Parabéns, entendeu? Parabéns. E o outro violão que está com você, o Augusto Pérez. Grande amigo. Dois feras do folk. Já vi que duas ferinhas deu aí uma de liga músicos aí. E de produtor, ele é produtor, né? O Rodrigo deu uma ideia de pender mais pro lado folk do Belchior, assim, é verdade, caipira. Tá, e, enfim, a gente gostou muito. Sim. O Belchior tinha um jeito completamente diferente de tudo, né? De compositor, do jeito de fazer a música, de contar a história. Ele atropelava a letra, né? De tal maneira que a primeira música que foi um grande sucesso, Elisa, o grande sucesso dele e tal, como Nossos Pais lá, né? Aquilo é incrível o jeito que ele fez a letra, né? É. Foi por isso que a Elisa escolheu a música, ela não era boba, né? É, essa música é um hino, né? E Rapaz Latino-Americano também, que é um tal de... É quase falado, né? É mais palavra do que a frase comportaria. É verdade. Ele quer falar muita coisa, né? E você tem outros discos gravados, sem ser esse aqui? Tenho um disco que chama Flor, meu primeiro disco, e esse é o segundão. Esse é o segundo? É. Ah, isso foi lançado quando? Faz quanto tempo? Ano passado, final do ano. Ah, aquele... Sim. Amar e mudar as coisas. Você pegou a frase da música dele, né? Exatamente. Muito bom. E até vou ler aqui a dedicatória dela. Olha. Rolando, lindo momento de minha vida, vírgula, te conhecer. Eita. Um grande beijo. Oita, nós, hein? Obrigado, né? Daíra. Daíra, você só usa esse nome, Daíra. Estou usando só esse nome que eu achei que você tornava melhor. Você é de Niterói. Primeira vez que você vem no meu programa. É, e estou muito feliz que a gente... Eu assisto desde pequena. Nós que estamos... Meu mesmo. Pai, sim. Olha. E você sempre usou esse chapéuzinho assim? Começou uma modinha, não é mesmo? E aí o Belchior é uma característica muito dele, né? Virou um certo símbolo desse trabalho, assim, o chapéu. O chapéu que voa, que vem. O teu cabelo é negro, é preto, negro, né? É. E dá vontade de falar um versinho para ela do Catudo da Paixão Cearense. Catudo da Paixão Cearense tinha um versinho quando viu uma moça de cabelo negro. Após os cabelos dela, tão preto para o chão caía, que cada afro que brotava no cabelo, a afro murchava, pensando que anoitecia. E teu cabelo é isso aí. Vamos cantar outra dele? Bora. Vamos cantar agora? Qual é que você vai cantar agora? Peraí. Coração Selvagem? Isso. Também é muito bonita, né? Adoro. Coração Selvagem. Daíra de novo para vocês.
repete uma frase pra mim. Dentro da sua canção, esconda um beijo pra mim. Sob as dobras do blusão, eu quero um gole de cerveja. No teu copo, no teu colo e nesse bar. Meu bem, o meu lugar é onde você quer que ele seja. Não quero o que a cabeça pensa, quero o que a alma deseja. Arco-íris, anjo rebelde, eu quero o corpo. Tenho pressa de viver. Mas quando você me amar, me abrace e me beije bem devagar, que é para eu ter tempo, tempo de me apaixonar. Tempo para ouvir o rádio no carro, tempo pra turma do outro bairro ver e saber que eu te amo. Meu bem, o mundo inteiro está naquela estrada ali em frente. Beba um refrigerante, coma um cachorro quente, sim, já é outra viagem. E o meu coração selvagem tem essa pressa de viver. Meu bem, mas quando a vida nos violentar, pediremos ao bom Deus que nos ajude. Falaremos para a vida: vida, pisa devagar. Meu coração, cuidado, é frágil. Meu coração é como um vidro, como um beijo de novela. Meu bem, talvez você possa compreender a minha solidão, o meu som e minha fúria, e essa pressa de viver. E esse jeito de deixar sempre de lado a certeza e arriscar tudo de novo com paixão. Andar caminho errado pela simples alegria de ser. Oh, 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 meu bem, vem viver comigo, vem correr perigo, vem morrer. Alguma curva no caminho, algum punhal de amor traído completará o meu destino. Oh, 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 meu bem, vem viver comigo, vem correr perigo, vem morrer comigo. Meu bem, meu bem, meu bem. E outros cantores chamam baby. E outros cantores chamam baby. E outros cantores chamam, chamam, chamam meu bem. E outros cantores chamam meu bem, meu bem, meu bem, meu bem, meu bem, meu bem, meu. E as mágoas que eu choro são mal ponteadas. Que no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. Diz que eu rumino desde menininho, pra comer radinho a ração da estrada. Eu sou do interior, eu comecei cantando quando era moleque, né? Lá em São Joaquim da Barra e tal. E tinha um programa de auditório lá. E quando o artista, quando o locutor queria que o artista cantasse mais, pedia a anuência do público, da plateia. Então ela canta mais uma ou não canta? Canta!
Agora é um pedido nosso para você cantar. O que, é que você poderia cantar que não tá no programa, Homem? Eu acho que a música mais apropriada para esse programa é, chama-se Princesa do Meu Lugar. Princesa do Meu Lugar. É. Sentadinha aqui, você não vai nem na frente, né? Você vai ficar aqui, né? Rapaz, o repertório já estava todo escolhido. E aí eu vi um programa do Som Brasil, Belchior, fazendo com dois violões. O Lima Duarte, que fazia uma poesia no início, assim. Sim. E aí só tem essa... Acho que tem... Só tem essa gravação dele no YouTube. Ah, é? E aí eu me encantei porque tem um cajueiro na frente da casa da minha mãe. E lá se tornou a casa do cajueiro. E a princesa do meu lugar, para mim, é ela. Então, olha aí. Vocês vão entender o porquê. Quando você viu ele no Som Brasil, você era bem pequenininha, então. Que nada, YouTube. Ah, você viu? YouTube tem tudo, né? YouTube? Não tem tudo, não, mas a gente acha mais relíquias. O Belchior foi muitas vezes no meu programa, no Som Brasil da Globo, quando eu comecei fazendo lá. E depois, nesse programa que ele teve... E aí quase que eu morro de infarto de vir aqui nesse programa, né? Porque você acha que eu não vi? Eu vi também a Lully Lucina aqui. Isso. E é uma coisa maravilhosa. Interessante. Obrigada pelo seu trabalho aqui, maravilhoso, com esse programa. Obrigado. Para o Brasil, obrigado. É muito importante. Esse programa depende de vocês, depende de cantores e cantadoras e cantadores como vocês, né? Que cantam completamente diferente do que a gente vê por aí. Não é verdade? Aparece, como o Belchior apareceu também na época, era uma coisa estranha, né? Diferente do que estava na moda. Uhum. E ele, de repente, virou o grande Belchior, né? Não é verdade? Então, eu queria que você cantasse, então, isso aí para nós, aí, desse jeito, para homenagear esse grande cantador, né? A última vez que ele esteve no meu programa, pouco antes dele dar aquele sumiço que ele deu, antes de ir embora, ele fez o meu programa. E teve uma coincidência tão grande que o Chico Anísio tinha vindo no meu programa e o Chico Anísio cantou uma obra dele e ofereceu a ele. E ele quis estar na plateia. Ele estava na plateia como público, sim, no Belchior. E ele recitou. E ele chorou. Né? Ele chorou quando o Chico falou dele. Ele chorou. Chorou de... Eu vi isso aí, rapaz. É? E depois eu trouxe o Belchior e ele ofereceu para o Chico a música. Uma que música. Lindo. E cantou a mesma música e falou, eu dedico ao grande humorista, grande ator, o nosso mestre, Chico Anísio. E num programa o Chico fez a homenagem, no outro ele fez para o Chico. Interessante, né? Maravilhoso. Vamos que momento. Lembrar ele mais um pouquinho? Vamos. Vamos lá. Vida dentro, mundo afora, meu amor, não vá chorar. Ao ver que o cajueiro anda florando, saiba que estarei voltando, princesa do meu lugar. Sim, me dá vontade de ir embora. Vida dentro, mundo afora. Meu amor, não vá chorar. Ao ver que o cajueiro anda florando, saiba que estarei voltando, princesa do meu lugar. Até de mim
entre as carnalbeiras. Mas meu amor é um passarinho, pode fugir de tua mão. Não dances, não dances pelo caminho, ou não vou-me embora, não. Não há pranto que apague dos meus olhos o clarão, e nem metrópole em que eu não veja o luar do sertão. Se me der vontade de ir embora, vida dentro, mundo afora, meu amor, não vá chorar ao ver que o cajueiro anda florando. Saiba que estarei voltando, princesa do meu lugar. As carnalbeiras, mas meu amor é um passarinho, pode fugir de tua mão. Não dances, não dances pelo caminho, ou não vou-me embora, não. Não há pranto que apague dos meus olhos o clarão, e nem metrópole em que eu não veja esse luar do meu sertão. Caboclo violeiro ia indo na estrada com a viola dele, e ele tinha sido contratado para cantar numa fazenda, não sei, numa festa e tal, numa fazenda, e era longe, ele tava, ia a pé naquele tempo, né? E ele estava indo, e acho que ele achou que era bom, ele dormiu em algum lugar, descansar um pouco, porque a festa era no outro dia. E era longe, ele descansava e chegava lá descansado, né? Ele viu uma casinha assim na beirada da estrada, ele bateu o palmo lá, né? Apareceu uma, isso já era de noitinha, apareceu uma mulher. Pois não? Ele falou: ô dona, eu estou precisando dormir em algum lugar.
A senhora não quer nem que eu precise pagar alguma coisa, e eu preciso um pouso aí. Eu queria dormir à noite aí, tá, que eu tenho um trabalho. Ela falou, não pode não, moço. Pode não. Não pode? Por quê? Porque eu sou viúva. E eu sou viúva fresca, falou para ele. Ele falou, mas o que tem a ver uma coisa com a outra? Minha senhora, eu quero dormir, descansar, que eu vou cantar, eu sou violeiro, sabe? Sou violeiro. Eu só quero dormir, um cantinho qualquer que só me arrumar aí, eu quero dormir. Ela falou, não, pode então. Pode não, o pessoal da cidade vai falar, sabe como é que é o pessoal aí? E meu marido foi embora faz uns 3 meses. Ela estava louca, sabe? Ela estava, né, dando nada, querendo, não, foi não, o povo vai falar, não sei o quê. E, mas falar o quê, minha senhora? Eu quero dormir. Eu sou violeiro, só quero dormir. Não, não sei o quê. Ah, bom, vou dar um jeito para o senhor aí. E botei ele para dentro. Vamos para ele dormir lá. E ele dormiu que nem uma pedra. Né? Quando foi no outro dia, ele levantou. Ela estava assim, fazendo um café para dar para ele. Ele já ia embora, né? Mas ia tomar um café primeiro. Então. Aí ele estava na porta da cozinha, assim, a mulher fazendo um cafezinho. Ele olhou assim, viu no terreiro um galinheiro. Ele estranhou, porque ele viu uns 10 galos, mais ou menos, aqueles galos índios, sabe? Galão, assim. Ele viu 10 galos índios e uma galinha só. Aí foi, estranhou, né? Ele falou, dona, a senhora cria galinha? Aí nós cria, nós cria. É, mas a senhora não sabe criar galinha, hein? A senhora não sabe criar galinha, não. Ué, por quê? Porque não é assim. Eu estou vendo aqui, tem 10 galos aí e uma galinha só. É o contrário, dona. A senhora tem que ter 10 galinhas e um galo só. Esse é o certo. Ela falou, não, o senhor está vendo aí 10 galos, né? Mas galo mesmo aí só tem um. O resto é tudo violeiro. E por falar em caipira, sei lá, Juraildo da Cruz. Estão falando que nós é caipira, que a nossa onda é montar a cavalo, que a nossa calça é amarrada com imbira, que a nossa valsa é brigar de galo. Andam falando que nós é butina, mas nós não gosta de tramóia, nós gosta das meninas, nós é jeca mais a joia. Mas nós não gosta de jiboia, nós gosta das meninas, nós é jeca mais a joia. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana era farinhada. Andam falando que nós é caipira, que nós tem cara de milho de pipoca, que o nosso rock é dança catira, que a nossa flauta é feita de taboca. Ai, nós gosta de pescar traíra, vê a bichinha chorando na vara, nós não gosta de mentira, nós tem vergonha na cara. Vê a bichinha gemendo na vara, nós não gosta de mentira, nós tem vergonha na cara. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana era farinhada. Andam falando que nós é caipora, que nós tem que aprender inglês, que nós tem que fazer chuchecho fora, deixa de bestar e nós nem sabe o português. Nós somos é caipira pop, nós entra na chuva e nem moia, meu olho viu, nós a jeca mais a joia. Nós entra na chuva e nem moia, meu olho viu, nós a jeca mais a joia. Tira o bicho de pé com canivete, mas já tô na internet, nós a jeca mais a joia. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana era farinhada, vamos lá. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana era farinhada, mas se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete era farinhada. Andam falando que nós é caipira, que nós tem cara de milho de pipoca, que o nosso rock é dança catira, que a nossa flauta é feita de taboca.
nós gosta de peça traíra. Vê a bichinha chorando na vara, nós não gosta de mentira, nós tem vergonha na cara. Vê a bichinha gemendo na vara, nós não gosta de mentira, nós tem vergonha na cara. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Andam falando que nós é caipora, que nós tem que aprender inglês, que nós tem que fazer chuchecho fora, deixa de bestar e nós nem sabe o português. Nós somos é caipira pop, nós entra na chuva nem moia, meu I love you, nós é jeca mais é joia. Nós entra na chuva e nem moia, meu I love you, nós é jeca mais é joia. Tira o bicho de pé com canivete, mas já tô na internet, nós é jeca mais é joia. Se farinha fosse mandioca, banquete de bacana, era farinhada. Se farinha fosse americana, mandioca importada, banquete de bacana, era farinhada. Juraildo tem uma história muito ligada a esse programa, né? Ele nasceu praticamente nesse programa. Lá atrás, em 81, nós descobrimos lá em Goiânia, num festival, umas fitinhas lá, e era ele compositor, né? Ele e tinha um outro que era o Genésio Sampaio na época, depois virou Genésio Tocantins. Você é Tocantins, né? Também. Ele é Tocantins também, vocês dois. Naquela época vocês estavam em Goiânia morando lá, ou uma coisa assim, ou fazia festivais, que a gente é porque volta. Eu mudei para Goiânia, eu era menino, tinha 9 anos de idade. É, né? E estou lá até hoje, né? E ele já veio do Tocantins. Ah, sim. E a gente se encontrou pelo caminho, era na época dos festivais. Começaram a fazer música junto? Não tinha uma outra maneira de mostrar alguma coisa, de mostrar o seu trabalho. E a gente saiu viajando pelo Brasil, participando de festival, hoje é de uma interpretação muito forte, né? Uhum. E bom para festival. E para isso, a gente começou a construir. E foi através do festival que vocês descobriram a gente. Verdade. E nós viemos até aqui. Verdade. Apresentar. E quantos discos já gravou, então, depois nessa carreira tão bonita? Eu já fiz 11. 11? 11 CDs. Que beleza, hein? 11 CDs, né? Esse agora foi o último, porque disse que agora para frente não tem mais CD, não sei como é que é, vai acabar esse negócio de CD. Daqui um dia, pela íris dos olhos. É verdade, né? E agora você tem feito muito show lá em Goiânia, para aqueles lados lá, não? Tenho feito alguns. A gente trabalha com música reflexiva, né? Música que fala da natureza e que não tem muito a ver assim, com a produção e a reprodução das indústrias culturais, essa coisa toda. Então, mas dá para fazer. Você tem visto o Genésio, não? Tenho. Eu tenho ido pouco ao Tocantins, mas agora mesmo eu vou pular. Vou fazer um lançamento de um CD novo que eu estou lançando. Novo. Eu tive aí, ganhei é um referente à Lei Maria da Penha. Eu ganhei um prêmio há algum tempo atrás e fizeram um clipe. Divulgaram até no El País da Espanha. Nós é jeca, mas é joia. Juraildo, e agora? O que você vai cantar para nós aí? Pode ser uma conhecida. Jura, mas eu crio asa. Com os vagalumes eu quero voar. O céu estrelado hoje é minha casa. Fica mais bonita quando tem luar. Quero acordar com os passarinhos, cantar uma canção com sabiá. Quero acordar com os passarinhos, cantar uma canção com sabiá. Vou pro campo, no campo tem flores, as flores têm mel, mas a noitinha estrelas no céu, no céu, no céu. No céu da boca da onça é escuro. Cometa, não cometa, não cometa, fogo. Pimenta malagueta, não é pimentão, tão, tão. Vou pro campo, acampar no mato. No mato tem pato, gato, carrapato, canto de cachoeiras. Dentro d'água, pedrinhas redondas. Quem não sabe nadar, não caia nessa onda.
que a cachoeira é funda e afunda. Não sou Tanajura, mas eu crio asas. Com os vagalumes eu quero voar, voar. O céu estrelado hoje é minha casa. Fica mais bonita quando tem luar, luar. Quero acordar com os passarinhos, cantar uma canção com sabiá. Quero acordar com os passarinhos, cantar uma canção com sabiá. Dizem que verrugas são estrelas, que a gente conta, que a gente aponta, antes de dormir, dormir, dormir. Eu tenho contado, mas não tem nascido. Isso é história de nariz comprido. Deixe de mentir, mentir, mentir. Os sete anões pequeninos, sete corações de meninos e a alma leve, leve, leve. São folhas e flores ao vento, o sorriso e o sentimento da branca de neve, neve, neve. Não sou Tanajura, mas eu crio asas. Com os vagalumes eu quero voar, voar. O céu estrelado hoje é minha casa. Fica mais bonita quando tem luar, luar. Quero acordar com os passarinhos, cantar uma canção com o sabiá. É que a viola fala alto no meu peito, mano. Eu gosto muito de caipira, de causa de caboclo, que eu era fã, eu conheci quando moleque, Cornélio Pires. E Cornélio Pires foi o cara que inventou a gravação da música caipira no Brasil, né? Primeiro disco, ele que lançou a primeira dupla e tal. Então, essa coisa do caipira, essa perspicácia natural dele, essa inteligência, né? essa sagacidade, é muito importante. Eu acho muito gostoso quando eu conto o caso de caipira, porque eu viajo com ele, né? Eu me lembrei de um caso, não sei porquê, porque essa coisa é tão purinha que ele está cantando. Me lembrei de um caso, para mostrar a esperteza do caboclo. Um caipira estava no sítio antes, tinha um pequeno sítio, né? Estava tratando dos porcos dele, no chiqueiro. Chegou o fiscal da saúde pública, não sei como é que chama lá, e falou assim para ele: boa tarde, senhor, boa tarde. O que, que você está dando para os porcos comer? Ele falou: como é que é, senhor? O que, que o senhor está dando para os... O caipira sempre finge que não entende, entendeu? Como é que é, senhor? Falou: o quê, senhor? O que, que o senhor está dando de comida para os porcos do senhor? Ele falou: ah, o que, que eu estou dando de comida para os porcos? Ah, eu estou dando milho. Está dando o quê? Milho. Milho. O senhor está dando milho. Milho? É, eu tenho uma plantaçãozinha pequena de milho aí, e eu dou milho para eles. Olha como é que eles gostam de milho. Ó. É, eles engordam bastante com milho. Ó. Aí o fiscal olhou para ele e falou assim: o senhor está dando milho para os porcos? Ô, meu amigo, o senhor sabia que o brasileiro está morrendo de fome aí, está cheio de gente morrendo de fome? O senhor dá milho, que é um alimento maravilhoso, o senhor dá para porco comer? O senhor está multado 50 conto? Multou ele, 50 conto. 50 mil reais, sei lá o quê. E foi embora. Fez a multa e deu para ele, foi embora. Passados uns 4 dias, mais ou menos, o mesmo fiscal apareceu lá. Boa tarde. E ele estava lá perto dos porcos, porco comendo lá e tal. Ele reconheceu já o fiscal. Disse: caipira é vivo, né? Aí, boa tarde. Ah, boa tarde. Como é que é? O que o senhor está dando para os porcos comer aí? Hã? É o quê? Ele nunca entende, né? O quê, o quê? O que o senhor está dando para os porcos comer agora? Ah, agora? Agora não dou mais milho, não. Não. Agora estou dando lavagem. O que, que é lavagem? Lavagem é assim, comida, sobra comida, a gente deixa azedar bastante. Aquelas verduras, aquelas arroz, feijão, a gente bota numa panela assim do lado, uma lata, e deixa azedar. Quando azeda, pai, aí dá para ele. Olha como é que eles comem gostoso, ó. E os porcos.
Fiscal, eu... peraí. O senhor está dando comida estragada, azeda, para porco? Ah, meu Deus. Está todo mundo aí passando necessidade. O senhor sabia que porco é comida que vai na mesa do brasileiro? O senhor está botando comida estragada para o porco comer? O povo vai comer esse porco depois, está estragado, vai dar doença. O senhor está multado 50 contas. Multou ele 50 contas e foi embora. Mas passado uns 4, 5 dias, ele está lá com os porcos lá, tá, sei o quê. Chegou o fiscal, o mesmo fiscal. Tarde! Aí ele, tarde! Aí já reconheceu, já estava amigo do fiscal. Né? Aí o fiscal olhou assim, não viu nada lá. Assim. O que você está dando para os porcos comer agora? Falei, agora? Ó, fala a verdade, agora eu dou 50 mil reais para cada um, eles procuram o restaurante que eles quiserem. Ô, Juraíus, um carrozinho também sempre é bom, né? Caipira gosta de carro, né? Você conta com carro, não? É, eu não sou muito... Quando você faz show, carro. Você conta carro, não? Eu conto os poemas. É? É. Falo dos poemas, alguma coisa. Mas assim, carro, assim, de caipira engraçado, você não conta? Dependendo do meu estado de espírito. O que que eu vou cantar agora? Uma coisa nova que eu vou cantar? É que eu tinha vontade de visitar alguns países, mas não tinha dinheiro. Você tá com vontade de visitar passagem, vários países? Mas não tinha dinheiro para comprar passagem. Aí que você fez? Fiz uma música. É? Lusofonia. Escrevo tambor, leio Moçambique. Se escrevo Ilha da Madeira Flor, leio Amazônia. Se escrevo Navegador, leio Portugal, de Pium ao Timor. És oficial, Cabo Verdiano, Galiza, Angola. Meu quintal, a lusofonia nasceu pra ser regional, universal. Se escrevo lindas praias, leio Guiné-Bissau, língua portuguesa, portuguesa linda, tão original. Entre o Tejo e o Tocantins, confluências me permitem. Quero ver a nobreza visitando o príncipe. Soar consoante branco, preto, índio, sonora vogal. Afro-lusitano, leio, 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 porto nacional. Os dedos da mão são diferentes, mas sede da mão são meus iguais. Afro-tupi descendente. No abecedário Brasil, Portugal, nesse rio fluvial fluente, parte dessa gente tropical, o que é regional nesse chão, também é intercontinental, de São Paulo, Lisboa, Macau, há um oceano de vida, espalhou sementes no caminho, a origem dessa linha. Os dedos da mão são diferentes, mas sede da mão são meus iguais. Afro-tupi descendente, no abecedário Brasil-Portugal, nesse rio fluvial fluente, parte dessa gente tropical, o que é regional nesse chão, também é intercontinental. De Palmas, Lisboa, Macau, há um oceano de vida, espalhou sementes no caminho, a origem dessa língua. Ah,
agora um recadinho importante para o nosso público. A gente, acompanhando aí a tecnologia, né? Agora nós temos um canal no YouTube. É só você se inscrever e ver tudo que a gente faz aqui. Quer ver? É assim, ó. Quer ver como é que é? youtube.com/SR Brasil. Eita, o Eita não tem não, tá? É que a viola fala alto no meu peito, mano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito, mano. E toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito, mano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos.